pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ler mais uma história que está no livro Contos de Animais do Mundo Todo. Dessa vez vai ser uma história da Austrália, chamada O Sapo Ganancioso. Antes da Era dos Sonhos, a terra era morta. Não havia montanhas, nem rios, nem animais, nem pessoas. Era tudo escuro e seco. Não havia chuvas nem vento, só silêncio e vazio. Então, alguma coisa começou a mudar. Surgiu a Era dos Sonhos e coisas maravilhosas e estranhas começaram a acontecer. O mundo estava sendo criado. A serpente do arco-íris desceu do céu e, à medida que ela rastejava através do mundo, a terra começava a se mover. Ergueram-se montanhas e surgiram vales. O solo rachou e rios passaram a correr. Lentamente, a terra se cobriu de árvores e plantas, flores e relva. Animais surgiram com um sopro de ventos fortes. Naqueles dias em que a terra era verde e bonita, vivia um sapo gigantesco. Seu nome era Tidalik. Era um sapo imenso, maior do que os rochedos, maior do que as montanhas. Seu corpo gigante se avultava entre o céu e a terra. Quando ele estava de bom humor, tudo era calma e paz sobre a terra. Mas quando ficava mal-humorado, a terra tremia, as rochas caíam e as montanhas chacoalhavam. Armavam-se tempestades e sopravam ventos violentos. Certa manhã, Tidalik levantou muito rabugento. Estava tão rabugento que desceu até o lago para beber água e bebeu tanto, que acabou com a água do lago. Então ele foi até o rio. Bebeu, até acabar com a água do rio. O sapo ganancioso continuou bebendo água dia e noite. Bebeu toda a água das lagoas e os riachos desapareceram com sua boca imensa. Bebeu toda a água do país. Continuou bebendo, até não sobrar mais nenhuma gota de água no mundo. Tidalik estava tão cheio que mal conseguia andar. Estava tão cheio que mal conseguia pular. Estava tão cheio que só conseguia dormir. E fechou seus imensos olhos amarelos e adormeceu profundamente. O solo ressecou, a terra rachou, os rios viraram pó. Os animais morriam, as árvores secaram, as folhas caíram, as flores murcharam. Não havia um movimento na terra, nenhum som. Com a pouca força que lhes restava, os animais se juntaram muito aflitos. Tidalik está com toda a água. Ele está com a nossa água na barriga, eles protestaram. Não temos nada para beber, nada para comer. Não há chuva, não há água. O que vamos fazer? O velho e sábio Vombate disse: vamos conversar com Tidalik, um de cada vez, e pedir que ele devolva nossa água. Um por um,
os animais foram até Tidalique. O primeiro foi o canguru. Sou o canguru, ele disse. O canguru alegre e pulador. Mas agora não tenho força para pular. Só consigo ficar deitado no pó. Por favor, devolva a nossa água. Depois foi a vez do Dingo. Eu sou o Dingo, que late e uiva no meio da noite. Já não tenho força para latir. Só consigo ficar deitado no pó. Por favor, devolva a nossa água. Então veio o Cucaburra. Sou o Cucaburra. Sei contar histórias e piadas, mas já não tenho força para contar nada. Só consigo ficar deitado no pó. Por favor, devolva a nossa água. Não adiantou. Tidalique nem abriu os olhos. Com certeza, logo, logo, todos os animais iam morrer. O único a sobreviver seria o sapo ganancioso e rabugento. Os animais pensaram muito no meio de resolver aquele problema. Acabaram desistindo e já estavam deitando no pó para morrer, quando uma vozinha disse: "Tenho uma ideia!" Todos se levantaram e olharam em volta. Lá estava o pequeno Peramele, abanando suas orelhas enormes. "Se alguém conseguir fazer o Tidalique dar risada," ele disse, "toda a água que está dentro dele sairia pela boca." Então, os animais juntaram todo o restinho de força que ainda tinham e formaram um círculo em torno do lugar em que o sapo gigantesco estava deitado. Foram chegando centenas e centenas de animais, até passarinhos e insetos, para ver se algum deles conseguia fazer Tidalique dar pelo menos uma risada. Primeiro, o Cucaburra contou suas histórias engraçadas. Todos deram muita risada, menos Tidalique. Ele nem abriu os olhos. Depois, a ema e o canguru começaram a pular por cima do outro, rodopiando em círculos. Todos deram muita risada. Muita risada. Menos Tidalique. Ele nem abriu os olhos. Então o lagarto veio, fez umas caretas muito engraçadas, mostrou a língua, girou sem sair do lugar. Todos deram muita risada, menos Tidalique. Ele nem abriu os olhos. Os animais gritavam: "Vamos lá, Tidalique, dê risada, seu sapo gordo, balofo, esparramado. Se pelo menos você pudesse se ver, com certeza ia chorar de tanto rir." Não adiantava. Os animais perderam a esperança. Estavam condenados a nunca mais beber água. Justo nesse momento, ouviram um gritinho estranho e fininho: "Deixe-me tentar, deixe-me tentar." Era Noyang, a enguia, saindo de seu riacho favorito, agora ressecado. Ela rastejou em cima do gordo e inerte e começou a dançar. Primeiro eram movimentos lentos e graciosos. Depois começou a dançar cada vez mais depressa, girando e se retorcendo, tomando as formas mais extraordinárias e engraçadas. Enrolava-se como uma espiral, depois punha-se a se desenrolar no ar, saltava, dava cambalhotas, acabou pulando em cima do barrigão
do sapo e foi rodopiando, rodopiando, girando, girando, como se fosse um roda-moinho. Tidalic começou a tremer. O tremor foi aumentando, aumentando, até se transformar numa risadinha. A risadinha foi aumentando, aumentando, até se transformar num gorgolejo. O gorgolejo foi aumentando, aumentando, até que a terra toda começou a chacoalhar. De repente, ele soltou uma gargalhada. Os animais saíram correndo para se abrigar, pois a água jorrava da boca do sapo, como uma cachoeira descendo aos trambolhões pela montanha. Tidalic riu até toda a água sair da barriga dele, escorrendo por todo lado, enchendo lagos e lagoas, charcos e rios. A vida voltou a surgir em toda a terra. O mundo inteiro acordou como de um sono profundo. Pássaros e outros animais, árvores e outras plantas, tudo voltou a se mover e a funcionar como antes. Lentamente, a terra foi se tornando linda novamente. Desde então, os aborígenes da Austrália sabem que a seca está se aproximando quando veem pequenos sapos descendentes de Tidalic encher-se de água e enterrar-se no chão para esperar a volta das chuvas.